Para muita gente, a democracia é um ideal abstrato. De maneira plena, é praticamente utopia. No Corinthians, não. A democracia está no poder que a arquibancada tem, na força de cada um que canta até ficar rouco, com muito amor, até o fim. Tudo pelo time do povo, o time da democracia corintiana. Um movimento único que mudou a nossa história e que jamais será esquecido. Será sempre exaltado por cada louco que veste o preto e branco. O Corinthians é vanguarda, é altaneiro, é o mais brasileiro. O Corinthians é democracia. Vai, Corinthians!